Uma trivia é um lanche que ele quer, uma coisa mais simples, mais tranquila. Um quarto pequeno tem. Quer um quarto pra família? Tem. Quer dois quartos pra família ficar junto? Tem. Então a gente consegue atender todo mundo aqui. O mobiliário da época, pessoal. O mobiliário da época. É, porque o colchão é bom, né? O colchão é bom. O colchão é de alguns apartamentos. Só ou, alguns apartamentos nós não podemos mexer ainda, mas quem sabe no futuro é o patrimônio. Exatamente. O patrimônio é tombado, a gente não pode tirar a cama, que é de madeira, o móvel, da, que são móveis. Tá? Hoje andar, só aquilo é só original. É só o segundo andar. É, o restante é tudo condição do louco. Pelo fora disso, você tem também aqui lotes de entretenimento, tem um teatro, você tem sinuca, você tem um contexto bem legal, dependendo do externo também que a gente vai falar. Exatamente. A nossa, a nossa página, que é o link de, do leque de recreação, é muito vasto. Nós temos aqui na nossa programação atividades para crianças de 3 a 6, de 7 a 12, os adolescentes, nós chamamos de teens, o pessoal adulto. Então, os talavegas, que é a equipe que toma conta dessa parte do hotel, faz com muito carinho todo esse trabalho para que quem vem aqui não fique aqui dentro só do hotel, fique dentro do espaço de lazer. As pessoas hoje têm um quarto de anexo aqui, um isso, piscina, mas tem um quarto todinho com a fonte externa, como é que chama? A fonte da beija. Da beija, vamos lá. Exatamente, é nesse parque externo nosso, na área externa nossa, na piscina, temos sempre programação de hidroginástica, algumas atividades para as crianças na área da piscina também, na área externa também. Exploramos muito aqui essa parte do parque, que é muito importante para quem está acostumado com grandes cidades, vir para o lugar onde pode estar brincando, curtindo, passeio de caiaque, passeio de pedalinho. Nós estamos com uma atividade nova agora de lazer que chama stand-up, que é você ficar naquela prancha em pé, muito bacana. Agora então, nós estamos sempre dentro do complexo do Barreiro. Envolve, nós vamos falar daqui a pouco também sobre as termas, que é uma atração independente do hóspede daqui, mas são renomadas nacionalmente. É, com certeza. O grande hotel é muito conhecido pelas termas, que por sua vez já era a atração antigamente aqui nessa região do Barreiro, que tinha uma casa de banho, e aí foi criado esse hotel para aproveitar essas questões da água termal, que faz criminalidade, fazem bem para a saúde. A Eleni, que é gerente de termas. E vai falar um pouquinho dos opcionais aqui, e são muitos, né? Exatamente as termas, famosas termas de Araxá. Além do tradicional banho de lama, vamos falar do banho de lama, né? Por que tomar banho de lama? Então, são grandes opções, né? O banho de lama é o grande diferencial aqui das termas de Araxá. E o banho de lama, além de um banho medicinal, ele é um banho que relaxa bastante o corpo, né? Utiliza os dois tipos de água que nós temos aqui em Araxá, que é a água sulfurosa e a água radioativa. E é um banho muito procurado para esteticamente, né? Ele é um banho esfoliante, anti-inflamatório e sedativo. Medicinal. Com certeza, ajuda muito aí nas dores musculares, né? Artrite, artrose. Faz parte também do contexto de tomar uma aguinha também sulfurosa? Com certeza, né? A água sulfurosa ela é muito boa para um bom funcionamento dos rins, ajuda a acelerar o metabolismo, né? Ajuda também nas doenças de pele, né? Dermatites, alergias. Além do banho de lama, o que mais temos? Então, além do banho de lama, nós temos a piscina emanatória, que é uma piscina de água aquecida, a 37 graus, água radioativa, né? Que também acelera o metabolismo. Ajuda aí nas dores musculares, é uma ótima opção para quem quer emagrecer, ajuda bastante, como acelera o metabolismo, a pessoa vai mais ao banheiro, né? Vai urinar mais, isso ajuda muito no emagrecimento. A gente tem banho pérola, os banhos alternativos, banho de mel, banho de aveia, de ervas, né? E as massagens também, que são grandes opções das termas. Faz uma massagem relaxante. Eu tenho desde o tradicional, que é a massagem relaxante, como a massagem Ayurveda, massagem mais vida, massagem craniana, quatro mãos. Tem tudo, né?